Ela tinha 19 anos. Camponesa. Analfabeta. Vestida como homem. Acusada de heresia. Acusada de mentir sobre Deus. Queimada viva em praça pública. Antes de ser santa, foi considerada inimiga do Estado. A pergunta não é apenas quem foi Joana d'Arc. A pergunta é: quem precisava que ela fosse vilã? Segundo o livro, Joana nasce em 1412, numa França esmagada pela Guerra dos 100 Anos. O país estava praticamente entregue aos ingleses. O rei era considerado mentalmente instável. O herdeiro, o Delfim Charles, era visto como fraco. A elite estava dividida. O povo, exausto. E nesse cenário circulava uma profecia: a França seria perdida por uma mulher e salva por uma virgem da Lorena. Joana nasce justamente na fronteira da Lorena. Coincidência? Ou narrativa que depois ganhou contornos épicos? Aos 13 anos, ela afirma ouvir vozes. São Miguel. Santa Catarina. Santa Margarida. Diz que Deus lhe deu uma missão: expulsar os ingleses e coroar o Delfim em Reims. Uma adolescente camponesa dizendo que recebeu uma missão política divina. Isso não era apenas fé. Isso era dinamite institucional. Porque quando alguém diz que fala em nome de Deus, a autoridade tradicional treme. Joana consegue audiência com o Delfim. Ele tenta testá-la, se mistura entre os nobres. Ela vai direto até ele. A partir dali, algo muda. Ela acompanha o exército até Orléans. O moral das tropas se transforma. Vitórias improváveis começam a acontecer. O Delfim é finalmente coroado. A missão parecia cumprida. Mas é justamente aí que o desconforto começa. Joana não era nobre. Não era estrategista formal. Não vinha da elite. Era legitimidade popular encarnada. E legitimidade popular é perigosa demais para sistemas frágeis. Quando é capturada pelos borgonheses e entregue aos ingleses, não é julgada como soldado. É julgada como herege. Porque eliminar uma líder militar é um ato político. Condenar uma herege é um ato moral. Ela é acusada de usar roupas masculinas, de alegar revelações divinas, de desobedecer à igreja, de insistir em ouvir vozes. No fundo, o crime era outro. Ela não cabia na estrutura. Mulher falando de guerra. Camponesa aconselhando o rei. Fé atravessando política. Isso não era tolerável. Durante o julgamento, é pressionada, isolada, manipulada. Assina uma retratação. Depois volta atrás. E esse retorno sela seu destino. Em 1431, é queimada viva. Oficialmente, herege reincidente. Politicamente, problema resolvido. A França precisava que ela fosse falsa. Os ingleses precisavam que ela fosse louca. A igreja precisava que ela estivesse errada. Porque se estivesse certa, então Deus havia escolhido uma camponesa acima de bispos e reis. E isso era revolucionário demais para o século XV. Décadas depois, o julgamento é revisto. Ela é inocentada. Séculos depois, canonizada. De herege a santa. Mas durante sua vida, vilã. E é aqui que a série faz sentido. Mulheres que a história transformou em vilãs quase sempre são mulheres que ameaçaram estruturas. Joana não foi vilã por crueldade. Foi vilã por ruptura. Ela atravessou linhas que não deveriam ser atravessadas. E quando estruturas tremem, a reação é brutal. A história raramente queima pessoas por acaso. Queima para proteger narrativas. Joana d'Arc foi fogo antes de ser fogueira. Foi símbolo antes de ser santa. Talvez o problema nunca tenha sido a mulher. Talvez tenha sido a narrativa.